Salve, salve galerinha! Seja todos bem-vindos aqui no canal do VK e vamos partir para mais um vídeo no canal. Então, molecada, é... um inscrito me procurou e me falou sobre uma nova teoria para atualização do jogo. Pessoal, lembrando que esse vídeo pode ser suposições, né? Lembrando também que a gente não tem nenhuma informação oficial com data, dia que vai lançar. Tem muita gente ah, não sei o que vai lançar tal dia. Mano, mas não tem nada oficial realmente dizendo ali que vai lançar a atualização tal dia. Só que, tio... É, surgiu uma nova suposição dentro do jogo que o jogo ele vai focar em algo, tá ligado? Eu pretendo aqui mostrar para vocês a realidade desse algo que. Cara, realmente a, a, as paradas batem, tá ligado? Eu vou mostrar para vocês, para vocês tentar entender o que tá acontecendo e o que vai acontecer, se a gente tá errado, se a gente tá certo, se vai ser desse jeito ou não. Então cabe a vocês avaliar. Então, antes de tudo, eu peço os dedos no like para tá fortalecendo. Não esqueça de se inscrever aqui no canal, link na descrição. Conto com o seu apoio aí, tiozão, e só bora. Então vamos lá, cara, vou pedir para que vocês prestem atenção no bagulho aqui, tio. Vamos lá. Eu tenho aqui é, peças de veículo, né? Aqui tem uma torreta, aqui tem roda, tá vendo? Outro tipo de roda, aqui tem os baús, aqui tem a cabine do carro, aqui tem esse, essa barra de colisão. É, machado afiado, né? No caso, bater ele no carro vai dar dano no carro Eu tenho aqui, mano, serra circular Presta atenção nesses itens que eu tô mostrando pra vocês para vocês entenderem aonde eu quero chegar, tá? Eu tenho aqui a broca, que é pra também dar dano no carro E eu tenho isso aqui, que é um lança-foguete, mano Você parece que encosta lá no cara, lá no carro E vai explode, tá ligado? Aqui eu tenho um Ejetor, a, a code lock pra ninguém ficar entrando dentro do carro Beleza Então eu vou pedir para que vocês prestem atenção nesse item Nessa broca, né? Nesse item. Nesse item. E também aqui nessas rodas e as torretas. Cara, é, outra coisa que eu vou pedir para que vocês prestem também bastante atenção é nessa parte aqui da garagem. Só entrar aí para vocês verem. Prontinho, mano. Eu atenção na garagem. É, eu falo assim em questão... Do espaço, tá pessoal? Vocês prestem atenção na garagem aqui para vocês verem... Aonde eu quero chegar... E qual conclusão que a gente vai, vai tomar... Referente a isso aqui... Beleza? Então prestem atenção nisso aqui... Vou mostrar para vocês agora o meu ponto de vista... O que que eu acho... O que que eu penso... Pra depois vocês... Raciocinar junto comigo... E tentar identificar essa nova teoria pro jogo... Beleza? Então não vou tentar... Não vou enrolar vocês... Vou tentar ser o mais breve mais curto possível... É, eu tenho que lembrar também o nome do mano... Durante a gameplay aqui... Eu vou lembrar o nome do mano que... Fortaleceu a gente com essa teoria e eu já trago aí pra vocês pra vocês verem. Então, molecada, dando continuidade aqui, continuidade, eu queria mandar um salve pro Gustavo Barela, que foi o que procurou a gente pra estar tá fornecendo esse, esse vídeo, a teoria e tudo mais. Então, eu vou mostrar para vocês aqui a realidade, mano. Aonde o jogo tá chegando e o que, é que o jogo tá fazendo, mano? O jogo ele tá copiando outros jogos descaradamente, tá ligado? Vocês me desculpem eu falar isso, Mas Na realidade, o jogo está copiando outros jogos descaradamente. E tipo assim, pode render processo e a gente pode acabar perdendo tudo que a gente investiu dentro do jogo. Não sei se vocês viram ali o Area F2, que copiou, copiou o jogo lá da Ubisoft. Entraram com o processo de remover o jogo da, da Play Store. Ou seja, mano. Todo mundo que fez investimento e gasta dinheiro não teve seu dinheiro de volta, ou seja, a gente pode tomar prejuízo por conta disso, tá ligado? Então vamos aqui diretamente na teoria. Mano, eu tô num canal aqui no YouTube, tá? E esse canal ele mostra o game Crossout. Quem nunca jogou aí, mano, dá uma pesquisada para vocês entender como que é o jogo é um jogo de destruição de carro, onde você monta seu veículo e tem diversos tipos de armamentos que você pode acoplar dentro do seu veículo, como barreiras, é barra de proteção, é foguetes, etc. Então mano, é o que eu vou estar mostrando para vocês. O detalhe aonde eu queria chegar. Deixa eu só passar essa propaganda que ninguém merece isso aqui, tio. Na moral, eu fico puto com essas propagandas velho. Pronto. Então mano, eu vou tentar mostrar aqui para vocês aonde eu quero chegar, mano. Olha, olha isso. Lembra que eu pedi para que vocês analisassem o decorasse bem aqueles itens lá etc olha cara aqui eu tenho as rodas tá aqui eu tenho aquela bagulho que eu pedi para vocês decorar olha isso mano o, o foguete que vocês botam na frente do carro que quando bate no carro dá dano entende mano olha a garagem eu peço para que vocês dão uma observada na garagem para vocês entenderem o que é que está acontecendo mano isso é muito grave isso é muito grave o que, é que eu tô mostrando aqui pra vocês porque a gente pode perder todo o investimento que a gente fez dentro do jogo mano Tá vendo isso? O jogo ele tá copiando descaradamente, mano. Você pode ver, mano. Você pode ver. Vamos botar outras peças aqui. Vamos. Vamos tentar botar outras peças aqui para vocês ver. Deixa eu só tentar pôr aqui, mano. Aguentei, mano. Cheguei. Cheguei aqui na outra parte, mano, cara, que eu queria mostrar para vocês. As torretas, tá aqui em cima. Aqui vem outro tipo de torreta. Aqui vem a serra. Aqui vem outra serra. Tem aquela broca que vocês viram, mano. E aqui vocês podem ver, mano, que praticamente o que tem dentro desse jogo, os caras não mudaram, simplesmente foram lá e colocaram dentro do. Eles desenvolveram, foram lá e colocaram dentro do jogo, tá ligado? E, mano, isso pode dar um BO muito grande pra gente que investiu dinheiro no jogo, tá ligado? Aí que, que acontece, velho? O jogo, ele tá ali ganhando dinheiro, arrecadando dinheiro, papapá. E vocês veem que a gente só estão fazendo isso, mano. Só arrecadando dinheiro. Agora, onde eu quero chegar, mano? É igual o mano falou. Vê cá, esse jogo ele tá se tornando um verdadeiro Mad Max, cara. Isso é fato, é o que realmente tá se tornando. Agora cá pra gente, mano. Vou pausar aqui para botar o mapa para vocês entender a lógica, a ideia... E tal do que eu tô pensando, do que o mano falou pra mim, então vamos lá. hein então, molecada, aqui é o seguinte: mano, vocês podem ver aquele lance que eu disse para vocês que aqui não vai dar pra criar base. Talvez dê pra criar aqui em cima, aqui em cima, mas vocês vão ver que aqui não tem como criar base. Não tem como criar base nessa parte aqui porque é montanha, mano. É decline. Como é que você cria uma base assim? Vai ser muito difícil você conseguir criar uma base assim. a não ser que você cria 2 por 2, 4 quatro por 4, quatro. aí sim você consegue criar uma base aqui. Aí o que, que acontece, mano? Vocês podem ver que no, no percorrer do mapa só, dá pra, só vai dar pra criar base praticamente próxima da, da pista, entendeu? E a teoria do irmão lá é o seguinte, o jogo ele vai se transformar em um verdadeiro Mad Max, né? Onde a corrida do jogo vai ser por combustível. né? Cara, o sistema de medalha eu acredito que não vai mudar. Que vai continuar a mesma coisa, o mesma coisa que tá lá, é de você ir no ponto. E ter que levar medalha e tal para ser capturado e etc. Só que, mano, isso aqui é uma teoria. Eu posso estar errado, tá, mancada? Eu posso estar errado. Eu assumo para vocês, mancada? Eu posso estar errado. Eu tô trazendo uma teoria aqui para vocês. Mas o que, que eu mostrei aqui atrás para vocês, tio, é totalmente a realidade do que está acontecendo. O jogo ele está copiando descaradamente outros jogos. E, cara, isso pode dar uma complicação muito grande. Em relação a gente perder todo o investimento que a gente fez dentro do jogo, seja tempo, seja dinheiro, seja o que for, a gente corre o risco de perder. Porque, mano, se uma empresa mete um processo, a chance deles ganhar é grande, entendeu? Porque eles estão copiando descaradamente, mano. Eu achava que a área F2 não cairia e caiu, cara. É um jogo de FPS, de CQB, que é chamado, né? De tática, onde copiou lá o Rainbow Six e simplesmente a empresa entrou com o processo e acabou perdendo. E remover lá e ainda tá sendo julgado aí, molecada. Resumindo, tio. O jogo eu acho que ele vai se basear em treta de carro, porque, cara, olha isso, dessas tipo, nesse último mês para cá, o que lançou de peças de carro, o investimento do, dos caras em questão de, de mostrar que eles querem investir nesse lance de ter, sei lá, guerra de carro, essas coisas, mano, é muito grande, tá ligado? Então, mano, eu penso nessa teoria Na seguinte questão. Será que eles estão querendo só implementar esse novo sistema de carros dentro do jogo e mudar o mapa? E, ao meu ver, eu acredito também, junto com o mano aí que eu falei pra vocês, que esse mapa será tipo assim, mano. Será que você vai poder escolher dois mapas para jogar? Por exemplo, eu quero jogar em determinado mapa ou então em determinado mapa. Tomara que, que tenha essa opção, mano. Porque, por exemplo, se o jogo for focado somente em você criar sua base, ter que ir lá pro ponto de captura pra... Ser capturado e perder correr risco de perder a medalha entre clã Fica ruim, entende? Então assim, mano Eu penso que o jogo pode se melhorar é, Seria uma teoria bacana né De acolher isso aqui dentro do jogo e tal é, Lembrando que tem peças de carro ali que é gratuita Mas assim, vocês podem ver que o jogo está realmente focando Um pouquinho nesse lance de Mad Max O que, é que vocês acham dessa teoria, mano? Comenta aqui embaixo sobre o que você acha Sobre a sua ideia Como que como que pode estar bolando sua ideia na cabeça. E cara, eu gostaria muito de ver o jogo evoluir, o jogo crescer, mas da forma que tá, copiando os outros, eu não acho legal. Agora eu vou mostrar para vocês uma coisa que do Rush, mano, que o jogo para quem não sabe, ele vem do Rush, tá ligado? O Rush é um jogo de sobrevivência onde tem tudo isso que vocês já viram aqui, menos o sistema de medalha. Só que, cara, a recicladora Igualzinho, mano. Vou mostrar pra vocês pesquisando aqui em vídeo pra vocês verem. Rapidão. Recicladora Rust. Pra vocês verem uma coisa. Aqui, ó. Pra vocês verem, mano. É a mesma coisa, tio. A mesma coisa praticamente. Agora eu boto aqui. É... Wire House Rust. Vamos ver se eu consigo achar, mano. Ali na frente, é isso aqui marcado, olha. Pra vocês ver, mano, é a cópia, tá ligado? O jogo, ele tá copiando muito, cara. É isso aqui, ó. Deixa eu ver se eu se tem alguma parte aqui que o cara vai mais para frente. Vocês podem ver, mano, ele copia muitos outros jogos. Ele não tem uma identidade própria, tá ligado? E, tio, isso pode ferrar completamente todos os investimentos que a gente já fez dentro desse jogo. Tá bom? Então essa é a teoria, tá? Tudo que eu tenho em mente aqui, o que pode acontecer. Tomara que essa atualização venha logo para dentro do jogo. Eu acredito que. No máximo em 10, 15 dias essa atualização aí deve estar tá chegando. E se não vir também, tchau, a gente vai ficar na expectativa. Então, se gostou do vídeo, Marcada, Deixa seus comentários aqui sobre o que você acha dessa nova teoria. E se é. Pô, se vocês pensam igual a gente também ou não. E, tio, um abraço aí pro Guilherme aí que. Vê com essa teoria pra gente. Então, se você também tem uma teoria, mano, traga pra gente na página do Facebook, que isso, isso pode se tornar um vídeo aqui pra vocês. Entendeu? Então aquele abração, molecada, fiquem com Deus aí. Canal Secundário, onde a gente faz live todos os dias, tá na descrição. E é isso aí. Valeu, falou e fui!